Estás bem? Estás bem? Está bem. Olha o que diz. Assim tu, Assim tu, que diz? Tu, tia. Não é onde para a prisão. Também diz logo. Ai! É a vida, homem. Né? Está tipo, cadê? Era este vagem. Sangue para o Carla Povo. Não dei mulher, deixa eu dar mais. Estou a dizer, tia BMT. Móvida. Desculpe, tu escutas que me deixas. Vai-te ali aos outros. Oh, Inca, para não se lembra. Peito. Não peito. Tchau. Depois dá quando. Prostor. Uou, prostor, só está a ganhar escote o catilho, já, gente. Vai jogar escote o catilho.